Fala aí pessoal, tudo bom? Pinche aqui. Quando eu trouxe este carinha aqui, o Philips OneBlade, muitos de vocês me falaram: ah, Pinche, mas não é econômico não, porque eu uso a Gillette comum na minha casa e rende mais. Alguns falaram: pô, Pinche, você tem que testar o Safety Razor. Tranquilo, pessoal, vou testar também. Vamos com calma. Feedback que eu posso dar para vocês sobre o OneBlade depois de um ano é que ele durou realmente um ano a cabeça. Essa é uma cabeça novinha que eu só comprei porque ele caiu. A mulher do meu irmão deixou ele cair e aí quebrou. Essa parte aqui é muito frágil. Essas perninhas aqui, ó. Então, sempre que você terminar de fazer a barba com o OneBlade, eu recomendo que você tire a cabeça. Vale super a pena, pessoal. Isso aqui economizou muito dinheiro na minha conta em relação a giletes desse tipo assim, Fusion ou da Mac 3, enfim. O que que eu faço geralmente? Eu praticamente faço minha barba inteira com esse negócio aqui. Ele tira quase tudo. E aí fica aquele restinho que você sente na mão. Eu faço a finalização com uma gilete simples. Essa daqui tem até, por sinal, duas lâminas, né? E tá sujinha. O que que eu odeio nessas lâminas? Apesar delas ainda cortarem com o tempo, essa parte aqui que eles chamam que de hidratante, com aloe vera e não sei o que mais, essa parte aqui de baixo, eles desidratam, ficam ruim com bem menos tempo do que a lâmina se desgasta e aí muitas vezes acaba juntando também pelo aqui e essa região bate na pele, agarra, arranha, enfim. Não é uma coisa que sai tão barato. Essa aqui foi uma das que eu achei que saiu mais barato. Eu comprei uma porrada de cabeças para ela, saiu muito mais barato do que comprar uma Mac 3 da vida ou muito menos uma Fusion da vida. Mas você já tinha me pedido para testar a Safety Razor. E aí, conversando com o meu amigo, muito antes de ser inscrito, ele era um amigo, grande Diego. Ele usa muito essas coisas, né? Safety Razor e tal. E ele me falou: Pinche, não pega a Safety Razor agora não, porque vai te machucar, cara. Faz o seguinte: compra primeiro uma navalha ou navalhete. Não sei qual dos dois. Acho que a diferença: um você coloca as giletes, no caso, lâminas de barbear. E o outro, o próprio negócio, você amola. Pega o jeito, porque o Safety Razor corta demais. E aí eu peguei, ó, isso aqui na Amazon, saiu muito barato, pessoal. 10 lâminas, e nesse caso aqui você quebra a lâmina e só usa um lado. E eu sou descuidado, viu, em relação a fazer a barba. E ele falou que pegando o jeito não tem perigo, não. Vou mostrar aqui pra vocês direitinho. Enox. E eu vi que tem umas dificuldades nesse tipo de produto que são em relação a prender a lâmina aqui. E essa daqui parece que não é difícil. Deixa eu ver aqui. É isso mesmo. Ela tem esses dois guias aqui para você encaixar a lâmina exatamente neles. E aí depois fecha aqui. O negócio é meio duro assim, viu, pessoal? Tô dando feedback aqui. Como sempre, bem sincero, pegando o jeito aqui. A lâmina ela vai encaixar aqui nesses dois guias, que é uma coisa que o pessoal se atrapalha, então ele me indicou essa por isso. Você vai colocar aqui, ela vai encaixar aqui certinho, depois você vem aqui, trava, e aí, opa, trava, e aí trava mais ainda. E aí a lâmina ficou aqui exposta. Aí, pelo que eu vi, como é que faz, velho? Acho que é assim, ó. Segura assim, em L, e aí vem aqui. E vai passando. Isso aqui é para durar muito, porque se essas aqui que eu usava só para tirar o restinho de pelo que ficava quando eu fazia com a OneBlade, imagina quanto tempo deve durar um negócio desse, que dizem que quando pega o jeito você nem quer saber mais nem de gilete da normal, nem de OneBlade, nem de nada. Não sei. Tem uma como se fosse uma portinha aqui que você abre e fecha. E atrás aqui você consegue colocar a lâmina que já foi usada. Muito massa isso. Pelo que eu vi na internet, eles recomendam que você quebre a lâmina no próprio papel. Aí, instalou. Tira aqui o negócio. Abre aqui. Solta aqui, que eu não sei como é que faz isso ainda, mas eu vou aprender. Tá vendo que eu falei que tinha os guiazinhos, ó? Tem vários tipos aqui. Nesse caso, vou colocar aqui para vocês verem, ó. O guia já vai ficar no jeito ali, tá vendo? Platino. Rapaz, fácil não é não, viu, pessoal? Requer muita prática. O negócio é meio duro aqui.
Platina. Olha, ele fica doido pra sair, rapaz. Que miserável. Rapaz, dá trabalho, velho. É trabalhoso. Pode até ser melhor, mas é trabalhoso, viu? Falando sincero pra vocês. Só o tempo de eu colocar essa lâmina aqui, eu já tinha terminado a minha barba com a blade. Falando a true aqui, viu? Ah, agora foi. Acho que agora foi. Bora lá, vou fazer a barba. Bom, eu acho que vai dar para vocês verem aí que minha barba já tá. Para mim isso aqui já é grandinho. Eu já faço desse tanto aqui com o One Blade. Rapaz, o barbear fica top. Agora tem que pegar as manhas. Nas primeiras passadas, o cara, esse cara é de mito. Qualidade muito boa. Aí tem umas partes aqui que eu não passei que eu fiquei com medo aqui mais no queixo. Só que praticidade e risco. Praticidade baixíssima. Risco alto, né? Muito alto. Economia top, ok. Será que vale economizar pra correr o risco de se cortar assim? Tem vários cortes aqui, ó. No bigode e no queixo. Ó, teria que fazer aqui. O bigode ficou bom. O queixo tá quase bom. Eu vou só finalizar essa região aqui. Tá, eu vou fazer completo. Lembrando, pessoal, que eu acho que se você fizer para baixo nela, é mais de boa, assim, em termos de se cortar. Que quando eu faço a finalização com o blade, eu só faço para baixo. Eu não passo para cima, não. Só que, assim, em termos de praticidade, um blade é bem melhor, viu? E observem aqui também, ó, o quanto eu me cortei, ó. Bastante. Deixa eu ver se a luz pega legal aí pra vocês, ó. Minhas considerações, né? Sobre o navalete, no caso, que é esse aqui. Funciona? Funciona. Economiza? Economiza. É prático? Não. Requer tempo? Sim. Um tempo também para pegar o jeito, sim. Risco de corte grande, enorme. E facilidade para colocar a lâmina também não é moleza. O blade é muito mais rápido, muito mais prático. Não sei se dura mais, mas dá para fazer para cima também com o blade sem dó. E o resultado não fica ruim se você fizer com o blade com um certo carinho e depois passar só aquela Presta o barba ali por baixo, para baixo mesmo, não precisa nem passar para cima. O resultado fica muito bom. Claro, não fica assim, realmente não fica. Aqui fica liso demais, assim, pele de bebê total. Só que talvez assim seja o caso de você fazer uma barba dessa, sei lá, para uma festa, um casamento, pro dia a dia não. Pro dia a dia isso aqui é dispendioso em termos de praticidade e tempo. Agora, uma coisa que eu reparei também que eu queria deixar de feedback para vocês é a hidratação da pele. O Diego tinha me falado isso, que ele usa um creme de fisioterapia. Invista numa boa espuma, num bom pós-barba, se você for usar isso aqui, porque até quando ela seca assim, mais ou menos ele já agarra. E agarrou, cortou. É basicamente isso. Então, eu vou deixar o link dele, do Ambridge também, se você for comprar. Pega por lá que me ajuda. Valeu? Deixando feedback aí, não queria falar sobre esse tipo de produto sem ter nunca usado, eu realmente nunca tinha usado. Talvez o outro, o Safety Razor, pela pegada dele, talvez seja melhor. Mas ele, pelo que eu estou entendendo, como esse aqui você tem que pegar de um jeito que é mais difícil, você acaba
tendo uma sensibilidade maior para poder passar com devagar, passar com calma. Eu acho que o safety razor, por ele ter o formato que a gente já está acostumado, eu acho que ele pode acabar sendo uma grande armadilha, tá bom? Tchau, tchau.